Muito bom. E aí, galera, dando improvisado no vídeo aqui. Bom dia, beleza? Pra quem tá assistindo o vídeo dia, boa tarde pra quem tá assistindo à tarde e boa noite pra quem vai assistir à noite. Não importa, o importante é que vocês estão assistindo aí, deixando o like, comentando e compartilhando. Isso que é o importante, beleza? Obrigado mais uma vez aí pra todo mundo. E vamos lá. Hoje eu tô aqui na oficina, aqui, tô com uma Bros 150, modelo ES, antigo. E o cliente reclamou que a moto tá fazendo barulho na hora que dá uma forçada e sai acelerando a moto. Entendeu? O que acontece? Aparentemente a moto ela estoura, esse motor ele estoura o rolamento, vai atrás da campana do eixo do câmbio, entendeu? Que é o eixo primário. O que acontece? Esse rolamento, conforme o desgaste do motor, ele estoura ali dentro. Os primeiros sintomas, a moto começa a dar essa derrapada, começa a dar essa patinada. E vem vindo até acontecer o estouro do rolamento. A gente vai tirar o motor do quadro aqui e vamos desmontar ele para ver se realmente é esse rolamento. Eu já volto aí com o vídeo aí para vocês verem o motor desmontado. Então, galera, a gente tirou o motor do quadro aí. O motorzinho é esse. E vai jogar aí na bancada ali, na morsa ali, e vamos depenar ele para ver o que aconteceu. Nós já tiramos a parte de cima aqui e já achamos uma treta grande aqui, ó. Que é o pistão. O pistão deu de colar na camisa por falta de óleo dos dois lados. Então essa parte de cima aqui já era. Vou ter que fazer retífico aqui e fazer a troca desse pistão. Agora a parte de baixo, né? Vamos desmontar aqui a parte da embreagem e abrir o bloco para poder ver o rolamento, se tá estourado também. Então vamos lá ver então o que aconteceu no rolamento. A galera tá... A equipe tá aí. Olha lá o defeitinho. Falei pra vocês que tinha estourado o rolamento. Olha as esferinhas caindo. Olha. Tá aí o defeito da moto. Vai ter que trocar esse rolamento aí. Pose! Então, rapaziada, aí o rolamento tá fora aqui do motor. Aí pra vocês verem o dano que deu na peça. Dá uma olhada. O pistão tinha mostrado aquela hora, colou na camisa também. E vai ter que fazer a biela também, que a biela também tá dando umas travadas, o rolete tá travando. E chegando à conclusão aqui que foi falta de óleo no motor. Então, uma dica aí pra todo mundo aí ficar esperto no nível de óleo do motor, beleza? Nós vamos encerrando o vídeo aqui. Obrigadão, compartilha aí e deixa o like pra nós. Valeu!